Então, Sim. olha, professor, primeiro eu quero agradecer bastante, muito de coração, pedir a Deus que proteja o senhor, que te dê muita alegria, muita felicidade, porque o senhor é uma pessoa especial, pessoa boa, simples, com todo esse conhecimento, com toda essa vida, se age sempre simples, muito simples, chegando diretamente no coração da gente. Muito obrigada. Desde 2017 que eu acompanho o senhor, tenho feito vários cursos, me fez muito bem. Bem, eu estou me sentindo muito feliz, gostei muito de participar, foi maravilhoso. Gostei de conhecer professores nas salas, bastante professores, porque a gente aposenta, se afasta. Então, isso trouxe de novo vivência junto, trocando ideias, experiências. Foi maravilhoso. Agradeço muito. Deus te pague. Fique com Deus. Muito obrigado, querida. Obrigada. Vamos em frente.